Olá, boa tarde. Falaram aí que eu já tô ao vivo na bagaça. Isso aí, tamo ao vivo. Bom, pra quem não conhece, esse jogo é o Wonder Boy in the Dragon's Trap. Um jogo que foi de Master System e fizeram um remake. Só que na época a Tectoy fez um jogo da Mônica em cima desse jogo do Wonder Boy aí. E não fizeram remake. Olha que falácia, né? Então, uns fãs fizeram aí um mod. E temos aí agora o jogo da Turma da Mônica em cima do remake do Wonder Boy. E tá muito bom, muito bem feito, por sinal. Certo? Então, vamos lá. Vamos começar aqui. Esse jogo é carregado de RNG, tá? Então eu vou explicar mais ou menos aí o que que eu tô fazendo. Então, vamos lá. 3, 2, 1. Foi! Bom, joguinho da Turma da Mônica aí, tal, plataformer. Primeira coisa, eu quero bumerangues. Pra conseguir bumerangues, eu tenho que manipular o RNG, porque o drop dos inimigos é RNG. Então eu tenho que matar aquelas quatro cobras, pular por essa, matar esse amigo aqui. Matar esse amigo, ele vai dropar uma bola de fogo. Eu não pego, certo? E aí vamos para a luta com o dragão. Eu tenho que matar tudo que tem pela frente, tá? Tudo que tem pela frente eu tenho que matar. Vamos lá. Tenho que matar esse. Matar esse também. Mata esse também. Valeu pelos GL aí, gente. Brigadão. Aqui eu tenho que entrar. Eu jogo ele pro modo retrô pra não ter uma animação. Já perdi a manipulação da RNG porque eu tinha que fazer essa luta sem tomar dano. Eu jogo porque senão eu tenho uma animação de apresentação do boss aí que eu perco tempo. Certo? Então aqui eu vou farmar uns dinheirinhos pra comprar uns equipamentos aí porque a gente é cagão, né? Então vamos lá. Farmei alguma grana e agora vamos com o Francisco. Francisco aí agora é nosso personagem. Por que que ele pulou? Não sei. Não apertei o botão de pular. Vamos lá. Tem que ir com o Francisco aqui. Opa, isso é importante. Coração grande sempre é importante. E aqui tem um bicho que vai dropar uma chave pra gente poder continuar. A manipulação da RNG. Do primeiro bumerangue já foi pro saco. Então nós vamos ter que fazer uma estratégia backup aqui na bagaça. Certo? Os blocos caindo do teto RNG também. Então o RNG deles, inclusive, já tá todo cagado. Porque eu devia passar aqui tomando apenas dois danos. Eu já tomei uns 200. Mais suave. Agora o que eu quero não é manipular nada. Eu quero é só subir aqui rápido. Então eu não tenho que esperar. Para não ter que esperar todos os blocos caírem. Então tá beleza. Sem problemas. Vou farmar mais uma dinheirinha aqui nessa parte para poder comprar equipamentos. É, eu queria dinheiro, ele me deu um item, mas beleza, né? Dinheiro, dinheiro, dinheiro. 67 é um número bom, eu diria. É um número razoável. E vamos lá. Esse foi o prólogo do jogo, então. É o fim do jogo anterior, né? É o final do jogo anterior, essa parte aí. Então agora a gente vai pro jogo realmente dito, o novo jogo aí, The Dragon's Trap. Beleza? Vamos fazer uma safe strat aqui, porque a gente é cagão. Então vamos pegar mais um coração. A gente é cagão, mas a gente tem pressa. Então a gente pega o coração e dá um save and quit aqui, que é mais rápido do que voltar lá pra cima. Certo? E vamos para a praia agora. Na praia é onde deveria vir o meu primeiro bumerangue. Só que como eu já ferrei todo o RNG lá, a manipulação, não vai vir. Mas tranquilos, que eu vou fazer outra manipulação para pegar ele no deserto. Certo? Aqui é tranquilo, é só matar uma galera e pular por cima da galera aí também. Tem um pulo que é bem difícil de fazer ali, logo depois desse caranguejo aqui, eu vou tentar, vamos ver. Nice, sucesso. Sucesso. Temos o pulo difícil feito. Aqui eu tenho que fazer um pra lá e pra cá aqui. Ô, velho, não era pra cair não. Ô, meu brother. Ajuda nós. Não era pra cair. Mas tudo bem. Tá na base. Já voltamos aqui. Era pra matar esse caranguejo. E aqui vira o bumerangue. Opa, e veio! Cagada monstruosa! E veio o bumerangue! Será que aqui tem uma poção? Não, aqui tem um coração. Porque na manipulação você pega o bumerangue e ali vem uma poção ainda, né? Então,
Deu certo a caída ali, mas beleza. E aqui também a gente tem preguiça, então a gente pega a chave e dá um save and quit. Certo? E agora vamos nos equipar aqui. Pegamos os dinheirinhos e agora vamos comprar uns bagaços aqui. Então a gente tem pressa, então a gente compra rápido as coisas. Certo? E vamos para o deserto, onde eu vou fazer a manipulação de RNG para pegar mais um... Ah não, eu nem preciso. Eu já tenho um. Mas ainda assim vou manipular para poder ter um drop garantido de bumerangue. Qual que é a manipulação? Mata. Mata. Mata, mata. Aí vai ter duas cobras com dois tiros cada uma. Um, dois. Um, dois. Um tiro. Um tiro. Não devia ter tomado esse dano. Não sei se vai dar certo. Toma o dano dessa planta. Mato. E aqui vem o bumerangue, nessa cobra aqui. Não deu. Então eu vou tentar de novo. A gente faz um backup aqui e tenta de novo. Certo? Por quê? O bumerangue, ele é um item primordial para terminar o jogo. Eu preciso dele para poder avançar mais rápido. Então, esse tempo que eu perco aqui fazendo essa manipulação é suave, não tem problema, eu posso perder esse tempo, porque eu vou ganhar lá na frente, certo? Então, ó, vamos lá. 1 2 1 2 1 1. Aí eu tomo o dano dessa planta, mato ela e aqui vem um bumerangue. Nice. Agora é vida que segue. Aqui eu tenho que tomar cuidado só com esses bichos que tacam esses foguinhos pra cima, mas é tranquilo. O problema é o último, que é o verdinho ou azul. Então, pega o coração aí, Chico. Pô. Esse aqui eu tenho que fazer um vai e volta aqui. Nice. Beleza. Aqui, ó. Ó, aqui eu uso o bumerangue. Então, essa é a finalidade do bumerangue. Agilizar esse processo. Certo? Aqui eu mato essa nuvem porque ela é desgraçada. Ela me ferra. Aqui mato esse aqui também. Beleza? Já pegou dinheiro sem problemas. E vamos para cá. Aqui a gente vai para a parte egípcia da coisa. Então tem que subir aqui a piramidinha. Bumerangue é OP, velho. Vocês vão ver aqui que o bumerangue é... é a arma principal do jogo. Opa, deu uma travadinha aqui. Suave. Pega esse dinheiro, porque o saquinho de dinheiro dá bastante dinheiro. Então eu vou precisar de dinheiro ainda pra poder comprar mais equipamentos. O jogo tá dando uma travada aqui, tá me matando aqui. Mas vambora. Pegar a chavezinha. Nice. Aqui eu também agora vou ter uns tiros bem precisos. Eu tenho que pegar o sapo vermelho no alto. O sapo, dependendo da cor dele, ele tem um ângulo de salto diferente. Então por isso eu mato só os vermelhos. É, esse é o pior tiro. Eu errei. Tinha que matar os dois sapos no ar. Aqui, beleza. Aqui eu tenho que dar uma caidinha pra poder entrar junto com o ciclo desses bichos aqui, que cospem foguinho. É, ele devia morrer com um tiro só, mas não morreu. O próximo vai morrer com um tiro só e vai me dar um coração, creio eu. Não. Mas ele deu coração ainda. Nice. Beleza, aqui é só timing, só pular e ir embora. E aqui eu tenho que ter o timing certo, ó. Já perdi o timing do cospe fogo aí, então é meio tenso. Mas eu vou ter um backup aqui. Esse bicho me dá coração. Tenho... Ai! Ainda bem, tem uma poção. Nice. Beleza. Nice, aqui eles me dão coração também. Normalmente. Não me deu item, desgraça. Então, vamos fazer uma strat backup aqui. Vamos pegar aqui um backup de coração e poção, que a gente é desses. Certo? E vamos enfrentar o próximo boss. Eu vou mudar aqui pro modo retrô, pra não ter a animação do boss, certo? E vamos lá. Nice, nice, tá bom. Aqui eu tenho uma manipulação, esse boss ele vomita duas vezes. Eu vou tentar esquipar um vômito dele aqui no canto. Então eu dou uma, duas e a terceira eu dou aqui no canto. Beleza, ele deveria parar e vomitar ali, ele não vomitou. Consegui esquipar um ciclo de vômitos. Então aqui mais um, dois. Mais um ciclo esquipado, nice. Aqui ele não tem jeito de esquipar porque ele não ficou na altura baixinha. Então não tem como. Um, dois... Mais um ciclo esquipado, beleza, tá suave.
Ele ficou alto de novo, ele tem que ficar baixo. Ele tem que ficar baixo. Aí, um, dois, três. Beleza, esquipado. Ficou alto de novo, desgraça. Um, beleza, dead. Vamos farmar mais uma graninha aqui. Pra ajudar nas economias aí, na compra de armadura, espada e etc. Só mais um pouquinho, só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Deixa eu ver quanto eu tenho. 330? Não, mais um pouquinho. Agora já deu. E a gente se transforma no Bidu e tem preguiça. Então a gente dá save and quit. E volta pro começo. E agora com o Bidu eu vou passar na lojinha ali e comprar a armadura que ficou faltando. Certo? E vambora. Agora nós vambora para a selva. E agora sim é a parte onde o boomerang é extremamente importante. E vocês vão ver por quê. É, na selva, né? Não nessa parte aqui, até chegar lá. Nessa parte até chegar lá, é complicado que são uns pulos bem precisos. Eu errei já um pulo preciso, né? Então, tá suave, acertei outro. É, se vocês perceberem, essas bolinhas causam um dano monstruoso. Eu tenho uma movimentação aqui que é bem complicada. Beleza, pra defender os foguinhos que vem por trás. Nice. Aqui tem uma parte secreta onde eu vou farmar um dinheirinho pra poder comprar a próxima espada. Beleza. Então, eu ia falar disso agora, Chiteiro. A dificuldade do jogo é essa. Você se adaptar às mecânicas de cada personagem. O alcance da espada e tudo mais. Então, a dificuldade maior desse jogo é isso. Certo? Aqui a gente... Oh, meu Deus. Botão errado aqui. A gente compra a espada do Bidu, mas dificilmente a gente usa a espada dele. A gente usa mais o boomerang aí, que o boomerang é o canal, né? Por quê? Porque, ó... Ataca aqui, ele morre e já era. Tem nem que pensar, ó. Mete bumerangada em todo mundo. Sai tacando a bagaça aqui. Mata geral. E não precisa farmar dinheiro, porque você tem outros lugares pra farmar dinheiro. Não é nos bichos que você farma dinheiro. É naqueles baúzinhos. E também nos bosses. Nice. Drops de item sempre é bom. Aqui também é uma parte complicada que tem uns pulos bem precisos. Nice, consegui. Adeus, caveira. Esses bichos também são complicados. É, essa caveira ela sempre pula e tira o meu timing. Ela tem o dom de fazer isso. Nice, deu um coração. Muito obrigado. A gente agradece. Aí aqui tem um bicho que cospe. Também tem que pular ali bem preciso, porque ele cospe bem embaixo de você. Aqui, ah! Aqui o melhor é matar ele. A melhor coisa é matar, porque senão ele vai ficar cuspindo e você não vai conseguir passar. Beleza. Vou matar esse aqui, porque eu tenho que estar aqui em cima, né? Ô, véi. Boa, beleza. Tá suave. Tem que ficar esperto com o boomerang, porque se o boomerang passa e eu não pego ele, ele vai embora e eu perco. E já era. Aqui eu vou pegar uma chave. Beleza. E um coração. Vamos pegar mais um coração aqui embaixo. E comprar umas poções aí, porque, né, a vida não é fácil. E essa é a pior parte do jogo, a torre. Subir a torre com o Bidu com pouco coração é tenso. Nice, compramos. O máximo de poções que a gente consegue é carregar são 3, então eu tô no limite aí do bagulho. E vamos subir a torre. Se vocês perceberam, o Bidu, ele gruda nessas paredes quadriculadas aí, certo? E agora aqui é tenso. Porque o espaço é pequeno, os bichos são grandes, tem uns bichos que, se você ficar na parte de baixo, você não consegue acertar eles, então tem o lugar certo para você ficar, ou em cima ou embaixo. Então é a parte tensa do jogo é aqui. E você tem que tentar se deslocar o mais rápido possível, tem que esperar essa bola passar, subir, dar nele. Normalmente ele morre com um tiro só, com uma espadada só. Se ele não morrer, tem que dar a segunda, aí complica a vida. Aqui eu tenho que ir por cima. Se eu for por baixo, eu vou tomar um monte de dano. Dropou um coração. Nosso amigo aqui também dropa um coração. Vamos lá. Esses fantasminhas, eles são os piores, porque eles são os que causam mais dano. O vermelho nem tanto, mas o verde causa um dano, assim, tenso. Aqui tem esses dedão de pé aí, feijão, sei lá o que parece esse bicho aí. Um chapéuzinho. E também tem um outro inimigo que é complicadíssimo, que são as caveirinhas, cara. Porque elas
pulam freneticamente. E tem, eu tenho que andar rápido aqui embaixo pra elas não pularem lá em cima, porque senão eu não consigo subir. Beleza. Tem que matar esses bichos, nice. Não é fácil. E agora vamos aqui, no Zé Zoinho aqui. Beleza. Agora tem outro Zé Zoinho aí. Beleza. Drop de poção quando eu já tenho 3. Que bela porcaria, não adiantou nada, velho. Ah, você manipula e dá errado, mas dá certo. Que foi certo. Exato. Se eu manipulo e dá errado e dá certo, é sorte. Então, não tem muito o que falar, não. Eu devia ter grudado em cima, não grudou? E vamos continuar subindo. Aqui também é uma parte ruim, porque esse bicho vem pra cima de você. É tenso. Então a gente usa o bumerangos pra lançar ele longe. Aqui tem que esperar ele subir e descer. Nice. Bumerangue nesse. Bumerangue nesse. E vambora. Certo. E nós estamos chegando perto do boss mais Resident Sleeper do jogo aí. Aqui é legal. Tem que falar por cima e pra baixo, cima e embaixo. Interessante. São os pulos não tão precisos, mas são legais de executar. Beleza. E agora outra vez caveritas aqui. Vamos tomar cuidado. Tem que tomar cuidado com esses bichos. Ih, a caveirinha ficou embrasada lá em cima, bicho. Ufa, parou. Se ela começa assim, eu não consigo parar ela. E aí é meio tenso de matar. Ô, bumerangue, acerta ela aí, velho. Valeu. Nice. Bom, vamos chegar no boss já. Quem quiser pegar um café, tomar um chá aí, pode ir, porque o boss é meu Resident Sleeper. Então, o boss é isso. Ele vai e volta, eu bato nele. Ele vai e volta, eu pulo, bato nele. Usei uma poção. Vamos lá. Nice. Tem risco de perder o bumerangue? Total. Se eu lanço ele pra baixo e pulo por cima dele quando ele passa, ele vai embora e vai embora. Opa. Errei uma espadada aí. Se ele passar por mim quando ele estiver voltando, ele vai embora e adeus. Ele vai pra casa dele. Tem muita conversa não. Vamos lá. E aqui, esse é o esquema. Tem muito o que fazer não. Cadê o Kiwamba vs T-Rex Mutante? É um dragão. Todos os bosses, vocês podem não acreditar, mas eles são dragões, tá? Apesar de alguns parecerem um porco, mas tá suave. Vamos lá, falta só 29 de vida dele. Vamos ver quanto tempo que eu vou levar pra matar os 29. Nice, vamos lá, 17. Esse aí tá só a capa. Ele é o Zombie Dragon, é o dragão zumbi. Então ele tá só o osso mesmo. Nice. Beleza, como sempre, dá uma farmadinha aqui, né? Uns dinheirinhos antes de irmos para o próximo personagem. Beleza. E viramos o Cebolinha. Aí o que nós temos que fazer aqui? Só pegar mais uma chave aqui, embaixo. Aqui, com esse bicho. E vamos voltar pro início. Certo? Certo. E agora Cebolinha. Cebolinha nós vamos pra outra parte aqui. Lembra no deserto que a gente foi pra esquerda? Então, agora no deserto nós vamos pra direita. Pra direita o bicho pega. E vocês vão ver por quê. Certo? Só que lá no final do deserto, a gente vai fazer um glitch. Pra skipar uma boa parte do jogo. Inclusive nós vamos skipar uma dungeon inteirinha. Tá? Então vamos lá. Aqui tem um sapo que eu tenho que fazer um vai e volta aqui. Ó. Eles pulam, eu volto, ó. Já era. Aí vem uns bichão aqui que eu... Só na bumerangada, né? Bumerangues, bumerangues OP. Aqui também, bumerangue. Aí aqui nem bumerangue resolve, então é só dar uma puladinha. Tem um escudo, defendo, vambora. Nice. Como ele me dá dano, eu mato ele. Se ele não tivesse me dado dano, eu não matava. E aqui bumerangos. Coração, coração é importante. Aí aqui começa, que vem uns bichos mais tensos. Porque esse bicho aqui, ele te dá um dano de coração. Então, vamos tirar ele daqui.
Ele joga umas predas aqui. Beleza. Tamo na base, tamo na base. E o problema desse jogo é, enquanto você está em iframes, você não consegue atravessar o bicho. Você não toma dano. Porém, você não atravessa o bicho. Certo? Não vai dar, então vai ter que ser no bumerangue. Beleza. Então, essa é a parte tensa. Ô, meu mano. Sai daqui. E a lava me dá dano. Então, eu tenho que chegar em determinado ponto aqui, onde eu consigo chegar na lojinha da parte da lava aqui e comprar uma armadura que me protege da lava. Então, que é aqui. Agora eu vou comprar a armadura e aí, mano, ninguém me segura, velho. Eu vou que vou, mano. Só pegar o dinheiro aqui, pegar uns raios. Comprar a armadura. E pau na máquina. Aqui eu já tenho que sair dando bumerangada porque esse bicho vem pra cima. Agora já era, ó. Agora é só ir, mano. Só vai. Preciso chegar no final lá. É, fiz uma merdinha aqui, mas tá suave. A caveirinha me empurrou lá pra trás. Mas tá de boa. Não tem problema não. Nice. Pula por cima. Aqui vem duas. Opa, veio uma só. Nice. Quando vem uma só é melhor ainda. Bom, vocês já estão percebendo que sem a armadura eu não conseguiria passar essa parte, certo? Então tá tranquilo. É agora. Agora nós vamos fazer o Cebolinha voar, velho. Literalmente voar. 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 A troco de uma tendinite no meu braço. Mas tudo bem, nós vamos fazer ele voar, velho. Vamos lá. Vamos lá, amigo. Aí, agora. É agora. Não, não deu. Vamos lá. Vamos. Sobe, meu nego. Sobe, que tu tem que entrar ali. Aí, ó. Por quê? Porque ali é uma zona desconhecida. E cada zona desconhecida desse jogo, ele tem um personagem que é responsável por aquela zona. E naquela zona é o anjinho. E o anjinho voa, cara. E eu preciso do anjinho. Certo? Eu preciso do anjinho pra poder subir aqui, ó. E alcançar esse bracelete antes do mundo. E também pra poder pegar a armadura mais forte do jogo. E a espada mais forte do jogo. Então agora a gente vai pro início outra vez. Certo? Beleza, ó. Agora com o anjinho eu posso vir pra cá. E vamos lá naquele castelo antigo. Lembra aquele castelo que pegou fogo, destruiu tudo, ficou a merda toda? Então, é engraçado porque ele tá todo ferrado, todo danado, mas eu ainda preciso de uma chave pra entrar nele. Né? Mas vambora. Vida que segue, né? Tem que ir, não tem jeito. Beleza. Entramos aqui. E agora é só ir buscar a espadinha. Vamos buscar a espadinha, vamos buscar a armadura e vamos dar o vazari daqui. Porque aqui os bichos são muito OP, velho. Um bicho causa dano de 3 corações. Então tem que tomar muito cuidado aqui pra não tomar dano. Se eu tomar dano aqui é caixão e vela preta. Agora vem aqui uns dedão de pé aqui que eu tenho que tomar cuidado. Nice. E agora nós vamos na sala do dragão aqui, porque a espada tá aqui. Certo? E a gente sai, entra de novo pra farmar uma grana, eu preciso de grana. E agora dessa vez eu vou farmar muita grana, porque eu preciso de muita grana. Então se vocês podem ver ali no canto superior direito ali, ó. Cada saquinho tá me dando aquilo lá de dinheiro. Então cada saquinho me dá 93, 84, 92, 89, 86 e por aí vai. E são muitos. Então, vamos esperar eles acabarem aqui, né? Que eu preciso de todo o din-din. Opa, ainda ganhei o coração. Agora nós vamos embora. Só que aí eu vou pôr a espada OP aqui, né, mano? Peguei ela. Então, ó. Um, dois, dois hits eu mato o bicho, ó. Se fosse a espada anterior, eu tinha que dar uns 15. Oi, eles vêm embrasadaço aqui, velho. Beleza. Agora, pegamos aqui todo... Pegamos a espada, agora nós vamos atrás da armadura. A armadura é um drop de um bicho. É drop fixo. É drop fixo. Então, vamos lá. Nice. Dinheiro. Aqui vem outro. Então, não é esse que dropa, é o próximo. Opa, dropou um raio. Nice. Raio é bom. É esse aqui que vai me dar armadura. Armadura. E
partir pro começo outra vez. Aí nós vamos aproveitar que a gente ainda tá com o anjinho aqui, ó. Nós vamos fazer uma compra aqui. Ó. Vamos comprar umas poções. Certo? E agora dá tchau pro anjinho aí. Ele volta depois. Mas agora eu tenho que dar tchau pra ele. Eu tenho que voltar a ser o Bidu. Dá tchau aí. Beleza, Chico. Bidu, já era. Partiu. Vamos botar a armadura nele, né? Porque... se não, já viu. Mas, e agora nós vamos para outro lugar. Agora nós vamos para o subterrâneo aqui. Pans. Por quê? Porque a gente vai matar o boss lá para poder abrir todos os personagens. Certo? Não sei quem já jogou esse jogo, mas eu não vou contar quais são os personagens. Vocês esperem e vocês verão. Então, vamos lá. Aqui tem que desviar dessa galera aqui. Ela é meio complicadinha. Eles são meio temperamentais. Aqui é suave, então bumerangos ajuda. Vai, mano, pula aí. Ô, véi. Ajuda nós aí, meu. Opa, eu entrei num lugar que eu não devia. Beleza. Aqui eu baito o morcego. Nice. Ele vem aqui. Ele vem alto, ele vem baixo, vem alto. Já era. Ô, oh, mano. Ajuda nós aí, meu brother. Ah, beleza. Não, piteco não tem. Garanto pra vocês que piteco não tem. Nice, vamos lá. Aqui vamos matar esses dedão de pé aqui. Sabia que um deles ia me acertar, mas beleza. Ah, aqui é só um platformer básico. Dá uma puladinha, mata a caveira. Mata geral, mata todo mundo. Beleza. E agora eu vou comprar a última espada aí do jogo. A última espada que eu quero. Que é a espada que faz eu me transformar em quem eu quiser, velho. Então eu me transformo a hora que eu quiser. Ô, oh, velho. Certo. Nice. Pula por aqui. Mato você. Mato você também. Mato todo mundo, porque eu sou desses. E bora comprar a espada. Espada. Nice. Temos espada. Agora essa espada aí me faz o Pica das Galáxias aí, porque agora eu posso me transformar em quem eu quiser. Logicamente, quem eu quiser dos personagens que já estão abertos, né? Então... né? Não é bem assim também que funciona a vida, né? Não é tão fácil assim, não. Aqui é bom de estar com o Bidu, que dá pra passar por baixo dessas plantas malditas aí. E agora eu vou me transformar. Ah, Cebolinha, venha! E eu troco pra outra espada, né? Porque senão eu tenho que dar 200 hits nesses bichos aqui pra matar eles. E agora nós vamos pra pior parte com o Cebolinha. Que são esses ninjinhas malditos. Esses ninjinhas, eles têm... sei lá, radar. Eles detectam onde eu tô e me acertam fortemente. Não nessa parte, mas na parte de dentro. Então tem que tomar cuidado aqui. Nice, beleza. Esse dano aí é aceitável. E agora aqui esse steel aqui, ó, é só no bumerangue. Porque se eu dou espadada, eles vão pra trás. Eles desviam agora. Então a inteligência aqui é... QI 300 aqui dos bichos. Beleza. Oi. Vamos lá. Só no bumerangue. Beleza. Aqui, ó. Pula. Pula. Tchau. Vem o ninjinha. Pum. Bumerangue pra trás, bumerangue pra frente, bumerangue pra todos os lados e bumerangues para detonar. Certo? Um desses bichos, eles podem me dropar uma espada, que é a espada Muramasa, que é a espada mais forte de todos da que a Magali pode utilizar. Opa, dei spoiler. Foi mal. É, a espada mais forte que a Magali usa é a espada Muramasa. E ela pode ser comprada. Eu não vou parar pra comprar porque perde tempo. Ou um bicho daqui de dentro pode dropar. Vocês sabem que a dificuldade de dropar o item aqui é monstruosa, né? Então... já imagina. Vamos matar os ninjinhas. Sai pra lá, mano.
Nice, tomou double hit aqui. Beleza, nada por enquanto. Eu tô matando porque eu quero o drop da bendita da espada. Vambora, vai. É, eu tô vendo que ninguém vai me dar espada não, então vambora. É, só dinheiro. Nada de espada. E chegamos no boss. Aí chegamos no boss aqui, né? Eu venho aqui, porque tem esse porta, tem uma porta secreta. E eu sou desses que gostam de porta secreta, porque sempre tem coisas interessantes aqui dentro. E vamos para o boss. O dragão porco. Vamos lá. Beleza. Esse é difícil, porque ele tem um spot certinho onde eu tenho que ficar para poder acertar ele. Se eu errar, eu tomo dano. Beleza, ele chegou no canto, eu venho pra cá. Dou uma bumerangada nele. Nice, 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 nice hits. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Mais uma vez, mais uma chance. Relaxem, isso não acontece sempre, esse bando de hits aí, eu falei pra vocês. Não se empolguem. Nice, beleza. Na verdade, aqui eu deveria estar com outro personagem, não com Cebolinha, mas como eu esquipei uma dungeon, ferrou todo o rolê, né? Então eu tô aqui com um personagem mais fraco do que eu deveria. Eu deveria estar com outro personagem aqui. Mas vamos lá, né? É a vida. Nem sempre tudo é do jeito que a gente quer. Falta 10. Nice. Eu vou farmar pouco dinheiro aqui, porque eu já não preciso de tanto dinheiro, certo? Eu vou pegar dois saquinhos, a hora que eles droparem, eu já peguei um. Outro saquinho, beleza, agora a hora que o bicho me pegar, pegou. E a gente vira o anjinho. Olha o anjinho de volta aí. Anjinho de volta, e a gente faz o quê? Volta pro início. E vamos para o fim da bagaça, certo? Agora eu tenho a espada que me transforma. Então eu preciso pegar uma outra espada que vai transformar. Certo. No Bidu. Eu vou pegar uma outra espada que vai transformar alguns blocos que tem uma estrela desenhado em blocos de pedra. Vamos assim que eu possa destruir. Por quê? Porque tem itens secretos dentro deles. Então. Ah não. Preciso do Bidu ainda, velho. Vem aqui, anãozinho. Aí. Aí aqui é Magali. Magali é OP. Magali é o OP do bagulho. Olha, eu tenho um pau de macarrão e um bagulho de melancia, velho. Então, vocês já sabem, né? Nice. E agora voltamos para o início. Nice. Vamos lá. Eu preciso do anjinho. Certo? Preciso aqui, eu vou comprar poções. Mas também preciso comprar uma chave. Que pra poder abrir a dungeon final. Então, uma chave, nice, e vambora. Partiu, negada. Por quê? Vocês não imaginavam, mas pra cá tem coisa. Ha! Aqui, ó. E vambora. Dungeon final. Aqui eu tenho que pegar o sabre mágico que eu peguei lá embaixo pra transformar esse bloco aqui. Ô, meu mano. Esse bloco aqui. Aí agora eu volto aqui. Pans. Só que eu preciso da espada de transformação. Deixa eu ver só uma coisa aqui. Ah, beleza. Por que eu preciso da espada de transformação? Porque a dungeon final, eu vou passar ela, mano, cada hora com um bichinho. No caso aqui agora é um anjinho. Mas depois mais pra frente vai mudando. Eu vou pegando uns atalhos aqui, umas partes secretas, pans e tal. Sobe! Ah, velho. Really? Beleza. Aqui ele espera ele voltar. Vambora. Ô, bicho. Nice. Aqui, ó. Aqui eu preciso do Bidu. Agora eu já preciso do anjinho de novo. É, aqui é... Tá meio indeciso aqui, então... Agora, ó. O Bidu... Não! Não era pra entrar nessa porta.
Bom, mas beleza, era o Bidu mesmo que eu queria. Tamo suave. Agora o anjinho outra vez. Só pra ir voandinho aqui. Pans. Bidu, pra passar aqui no meio. Não. Bidu pra passar aqui também. Agora o anjinho outra vez. Agora eu vou usar um item aqui. Que eu não usei em nenhum momento. Pra dar nessas nuvens aqui. Pra elas parar de encher o saco. Nice. Aqui eu subo o Bidu outra vez. Pra passar por baixo aqui, né? Aqui eu preciso de cebolinha. Então. Porque a cebolinha, ele nada. Ele é o único que nada. Então. A gente aproveita isso. Certo? Só que aí aqui eu preciso do Bidu. Porque ele é menor. Então ele vai passar entre todas essas bagaças aqui. Nice. Beleza, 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 beleza. Deixa eu só passar, velho. Deixa eu passar aí. Dá licença. Aqui eu preciso do anjinho. Porque eu não quero enfrentar esses tiozinhos aí embaixo, não. Certo? E aqui eu preciso da Magali. Porque a Magali, ela senta o pau de macarrão em tudo aqui, ó. Ela destrói tudo. Certo? Inclusive esse bicho aqui. E agora, mais uma vez o Bidu. Pra poder passar por aqui. Pans. Nice. Aqui eu vou fazer um damage boost. Pra poder... Opa. Ô, meu velho. Aê. Aqui. E agora anjinho. Anjinho. Vamos avoandinho aqui. Tranquilinho. Já estamos chegando no final já, gente. Essa dungeon ela é meio labirinto, então eu tenho que fazer o caminho certinho. E o caminho certo é esse, infelizmente. Aqui eu tenho que voar meia altura aqui, porque os ninjas vão pular por cima. Nice. Agora eu tenho só que entrar na porta. Beleza. Venho por aqui. É meio escuro, mas a gente dá um jeito aí. Nice. Muito obrigado ao bicho ali que me ajudou a cair no buraco que eu queria. Agradeço os envolvidos. Opa, cai aí, meu mano. Pera. Beleza, passei. Agora é uma partezinha meio chata aqui. É, mas... Você ficar de costa, meu amigo, você não me ajuda muito, não. Defendo. Defendo e subo. Aí. Beleza, chegamos na parte final. Chegamos aqui, nosso amigo. Só que aí nessa parte final eu quero a Magali. E eu quero a Magali com a espada lendária, porque é a mais forte. E agora quem vem? Capitão Feio. E vamos lá. Vamos sentar a porrada nesse desgraçado. Uma. E olha quanto tira de vida dele. O time é quando a cruz descer, que desce, cair no chão. Quando a cruz tocar o chão, é o time, esteiro, fica esperto. Quando a cruz tocar o chão, é o time. Magali! Magali! E time. E é isso aí. Essa foi a run do Wonder Boy The Dragon's Trap, com o mod da Turma da Mônica aí. E agora vocês vão ver a historinha bonitinha aí. Porque a ideia é que a Mônica sofreu uma maldição e a maldição transformava ele em todos os personagens. E a gente volta a ser a Mônica. De novo. Olha que bonitinho. Espero que vocês tenham gostado. É a primeira vez que eu apresento esse jogo em alguma maratona, em alguma coisa. Então eu espero que a explicação tenha sido boa. Tá? E... que todos tenham conseguido entender. Esse jogo remete muito à minha infância, porque eu jogava muito ele quando eu era pequeno. Então, quando saiu o remake e saiu o mod da Mônica, eu fiquei muito poggers. E agora eu consegui fazer runs dele. E eu vou apresentar ele na Brat. Então, quem quiser ver ele de novo, eu vou estar fazendo lives no meu canal desse jogo e na Brat também. Tá? Valeu, gente. Muito obrigado. Continua aí com a Nazareton. Chiteiro aí, mandando benzaço. E falou!